Eu queria ficar mesmo no meu pilão velho. Em 1875. Ô mãe, quando eu nasci, dava aula de violão. O ano eu não tenho certeza, né? A gente era feliz, sabe que eu era feliz? Quando eu era solteira, eu era feliz. Essa semana eu saí mais Nazaré, fomos viajar semana passada, fomos para Lins. Eu não sei que você sabe esse lugar. E lá fizeram uma fogueira. Festa junina, teve quermesse, teve dança caipira, tudinho. E eu, quando vi aquela fogueira, meus olhos encheu d'água. Eu lembrei da casa de farinha, da casa de papai. Quando era assim, quando a gente estava pequena, quando era noite de São João, papai fazia uma fogueira bem grande no terreiro. E antes quando estava perto, né, ele ia na loja, comprava cada um um pano para a mamãe fazer um vestidinho, uma chitinha de tudo igual, sabe? Tudo igual. Aí a mamãe fazia aquele vestido, ia na feira, comprava um tamanco. Acho que você não conhece esse tamanco. Era só de madeira, aqui era que nem o sapato assim, sendo azul ou vermelho, pintadinho. Comprava cada um tamanco. Mamãe fazia esse vestido. E ele ia na feira, na loja, não, devia ser na feira, não sei aonde. Comprava fogo, o diabinho, aquele diabinho, estrelinha. E ficava ali. E mamãe chegava, nesse tempo tinha milho verde, tudo, e mamãe fazia pamonha. Logo cedo, trazia milho para fazer assar na fogueira, tudinho, e a gente ficava. Eu mesmo não via a hora de chegar à noite para vestir aquele vestido, pôr aquele tamanquinho no pé, para ir para a porta ali, papai acendia a fogueira. Aí ele chegava, a gente tomava banho, se trocava, arrumava tudinho, ele dava a cada um pouquinho daquele fogo que ele comprou, né? A gente ele assentava, que tinha calçada assim, tinha um degrau, sentava ali, acendia a fogueira e a gente sentava tudo ao redor. Tudo feliz da vida, viu? Tudo feliz da vida. Aí queimava um pouquinho, mamãe arrumava a janta, aí a gente ia jantar, era pamonha, que ela tinha feito a pamonha. Era muito legal, viu? Aí quando eu vi a fogueira lá, eu me lembrei. Enchi os olhos de água, eu digo, eu não aguento. Era muito gostoso. Eu não vou dizer que a minha infância foi ruim, porque eu gostei muito da minha infância.